Nossa catequese prossegue agora com a participação do irmão Francisco Ferreira Alves Neto, que é diácono permanente da nossa arquidiocese. Padre Alessandro, no mundo, quando se fala de currículo de uma pessoa, ainda mais quando ele contiver muitas informações, isso é o motivo de muita vaidade humana. Mas na igreja, que é a comunidade dos discípulos e discípulas de Jesus, conhecimento e autoridade existem para uma só finalidade: servir. E nós faremos questão de mostrar um pouco do currículo do nosso convidado, para que o povo de Deus saiba que na igreja existem muitas pessoas preparadas, dedicadas às causas do reino de Deus: bispos, padres, diáconos, religiosos e leigos, que procuram estudar, se atualizar e principalmente repartir o que conhecem com os irmãos e irmãs na fé. Nós precisamos urgentemente valorizar os dons e talentos em nossa igreja, em nossa arquidiocese, em nossa paróquia. Às vezes procuramos tão longe aquelas pessoas que estão tão perto de nós. Acreditamos que isso também é um aspecto de uma igreja sinodal, onde queremos, precisamos e vamos caminhar juntos. O irmão Francisco é natural de Santo Antônio da Alegria, então já veio ao mundo animado, né? Santo Antônio da Alegria, né? Casado com a professora Teresa, e olha, isso aqui é bíblico, hein? Isso aqui é bíblico, pai de 12 filhos, né? Se existe um número perfeito é o 12, né? Então parabéns, irmão Francisco. Como diácono permanente, ele atua na paróquia Santa Rita em Batatais. Na vida civil, é advogado e capitão da Polícia Militar do Estado de São Paulo. É bacharel em teologia, fez pós-graduações em filosofia, didática, direito administrativo e público e direito canônico. Em 2022, obteve o título de mestre na Universidade Gregoriana de Roma, através do Instituto de Direito Canônico de Londrina, obtendo nota máxima. Leciona em várias instituições, entre elas a Escola Diaconal São Lourenço da Arquidiocese, nas disciplinas de Direito Canônico e Doutrina Social da Igreja. Ainda não saíram as notas, né? Não custa dar uma faladinha, né? É também o fundador e moderador geral da Comunidade de Fé e Vida Divina Misericórdia, uma obra que cresce a cada dia com a sua liderança e, claro, pela graça do Senhor Deus. Vamos então ouvi-lo sobre aspectos canônicos do batismo. Seja bem-vindo, diácono. Boa noite a todos e a todas. Eu falo que depois do Luiz falar tudo isso, a nossa responsabilidade só aumenta, né? Ele foi muito generoso, tá? Bom, nós queremos nesta noite, o Dom Macir já falou bastante coisa que está aqui, que nós também vamos reforçar, mas no aspecto da fundamentação do batismo, então, vocês estão vendo nesse trizinho, nós temos a fundamentação bíblica, né? Então são várias passagens bíblicas que nós temos, citando de modo especial dos evangelhos, Marcos, Mateus, Lucas, João, onde aparecem esta fundamentação bíblica. Nós temos a doutrinal, que também já foi falado, o catecismo da Igreja Católica, né? E hoje nós vamos nos prender um pouquinho mais sobre o aspecto canônico, né? E é claro que essas diretrizes que Dom Moacir estava aqui mostrando para nós, ela também vem nesse aspecto de dar direcionamento na aplicação do sacramento na nossa arquidiocese. Olhando pelo cano 96 do Código de Direito Canônico, ele vai dizer que pelo batismo o homem é incorporado à Igreja de Cristo. Ou seja, quem não é batizado não é membro do corpo de Cristo, que é a igreja,
Porque o batismo, como bem disse nosso pastor Dom Moacir, ele é a porta de entrada. Então, ali ele se torna pessoa de direito, quer dizer, ele vai ter direito e deveres nesse corpo místico que é a Igreja de Cristo. E o cano 97, lá no parágrafo 2, vai dizer: o menor antes dos 7 anos de idade chama-se criança, ou infante, né, como se dizia antigamente, e é considerado não senhor de si. Quando ele completa 7 anos, presume-se que tenha uso da razão. Então, a partir dos 7 anos, ele continua sendo menor e vai até os 18 anos nesta circunstância de menor. Mas, como se presume que ele faça uso da razão, então, após os 7 anos completos, não se deve batizar nesse, seguindo, como diz na, disseram, o ritual, do rito de batismo de crianças. Mas sim, ele deve fazer a catequese de iniciação cristã, o rito de iniciação cristã para crianças em idade de catequese, que está no RICA, que é o rito de iniciação cristã de adultos, e aí para que ele possa fazer junto a preparação para o sacramento da Eucaristia e receber também o sacramento do batismo. Então ele já faz esta preparação nesse sentido. O cano 849 do Código vai dizer, como eu já, Dom Moacir falou, e eu repeti, que ele é a porta dos sacramentos. Por que porta? Primeiro porque, às vezes, se nós perguntássemos para as pessoas qual é o sacramento mais importante, quase que a maioria responde o batismo. A gente sabe que é a Eucaristia o sacramento mais, todos são importantes, obviamente. Mas o batismo, por ser a porta de entrada, ou seja, sem o batismo eu não posso receber nenhum outro sacramento, então é por isso que ele é chamado de porta de entrada, porque ele abre a porta, primeiro, dos sacramentos da iniciação cristã, né, e depois, obviamente, de todos os demais sacramentos. No cano 853, vai dizer também sobre a questão da água que nós utilizamos no batismo, então ali vem dizendo que ela deve ser abençoada, esta água, e aqui no ritual tem a oração para a bênção. No 854 vai dizer que o batismo pode ser por imersão ou por infusão. O que está dizendo o código a respeito disso? Por imersão é quando nós mergulhamos o batizando nas águas. E por infusão é quando nós fazemos o derramamento da água na cabeça do batizando. Então essas duas formas são lícitas e válidas. Antigamente se batizava também por aspersão, né? O código suprimiu. Então não aparece mais no código a figura do batismo por aspersão, que é aspergir a água sobre o batizando. É claro que se alguém batizar hoje desta forma, esse batismo ele vai ser válido, mas ele não é lícito. Então a nossa igreja opta para se fazer essas duas formas de batizar, por infusão e a imersão. Recomenda-se que o batismo seja no domingo, mas o código diz que pode se batizar todo dia, pode ser segunda, terça. Mas por que que se recomenda que faça no batismo? Porque a comunidade está recebendo um novo membro. Então, quanto mais pessoas tiver para participar deste momento tão importante na vida de quem está sendo batizado e também na vida da comunidade, por isso que deve se dar preferência para o domingo. O cano 857, ele vai dizer que, salvo exceções, o lugar do batismo é a igreja paroquial. Então, é por isso que ele vai dizer, não seja o batismo administrado em casas particulares, não seja em área de lazer, chácaras, clubes, similares, etc. Tal. E em hospitais, exceto aqueles casos, que o Marcelo até citou, de urgência, de necessidade. Né? Também quando nós vamos batizar fora da nossa paróquia, da paróquia das vezes que não é a que nós frequentamos, na nossa arquidiocese não se exige a autorização, né, por escrito da paróquia onde você pertence para se apresentar lá em outra paróquia. Então isso é muito importante a gente dizer. Tá? Outra coisa importante também quando nós lembramos sobre batismo, eu falei igreja paroquial, mas é a igreja matriz, né? Se o bispo autorizar, o pároco pode
fazer a pia batismal em uma outra igreja da sua paróquia, com autorização do bispo. Mas também aí fala igrejas ou oratórios, o código fala. O que é oratório? Oratório é o local de oração da comunidade religiosa, né? Às vezes as pessoas fazem essa confusão, então é bom a gente esclarecer que, tendo também autorização do bispo, pode o batizado ser aí realizado, isso é importante. O cano 861 vai dizer quem são os ministros do batismo, né? Os ministros do batismo são os ministros ordenados, ou seja, o bispo, o padre, o presbítero e o diácono. Tá? Então, eles são os ministros do batismo. Em 1970, né, a congregação da Sagrada Liturgia concedeu à CNBB um rescrito onde se autorizava que a CNBB pudesse estabelecer normas a respeito de ministros leigos para também ministrar o batismo. Né? E depois a CNB passou esta incumbência para os regionais e acabou ficando então para os bispos. Então, compete ao bispo autorizar se vai ter ou não um ministro leigo, não ordenado, para ser ministro do batismo. Agora, nessa linha, é importante nós entendermos que esse mesmo cano vai dizer que, movido por reta intenção, o que é reta intenção? Reta intenção é aquela pessoa que tem a intenção de fazer o que a igreja faz. Isso significa reta intenção. Querer fazer aquilo que a igreja faz. Então, nesse caso da reta intenção, qualquer pessoa, prestem atenção nisso, qualquer pessoa pode batizar, como o Dom Macir lembrava, né? Como é importante, né? Então, ensinar as pessoas a batizar. Porque tem gente que assusta. Né? Não, você não vai fazer todos aqueles outros ritos, não. Mas você vai fazer o essencial, como o Dom Macir lembrava, né? É derramar a água, dizer o nome do batizando, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E não pode ser mudado dessa forma para não ter problemas legais em relação ao sacramento que está sendo realizado. Realizado o batismo de urgência, seguem-se as seguintes orientações. Primeiro, o registro deve ser feito na paróquia do ministro que fez o batismo, tá? Que administrou ali o sacramento. Então, ele deve fazer o registro na sua paróquia e emitir imediatamente uma certidão desse batismo para os pais. Tá? Então, isso é muito importante, esse registro. Quando esses ritos, eu falei do o essencial, né? Agora, os ritos complementares, eles podem depois ser celebrados na paróquia de origem dos pais ou na paróquia oficiante. Então, como é importante nós esclarecermos para a nossa comunidade, porque é muito comum, eu já vi casos assim, aqui próximo de nós, que às vezes a criança estava correndo perigo de morte, foi batizada no hospital, e depois a família queria, porque queria que o pároco batizasse de novo, derramasse água para tirar foto. É, então a gente precisa ter a caridade pastoral de explicar, não, vamos tirar foto sim, vamos fazer os ritos complementares da vela, do óleo, etc. Mas se eu derramar água, eu vou estar simulando o sacramento, eu posso ser punido pelo bispo. Então eu não posso fazer isso, porque seria simular um batismo, na verdade aquilo não está acontecendo, e a gente não pode brincar com o sagrado. Então isso também é interessante a gente esclarecer. E quando é um sacerdote que ministra o batismo de urgência, ele já deve ministrar o sacramento da confirmação junto. Por quê? Porque ele está diante de um caso em que a pessoa está correndo perigo de morte. Então, ele, como presbítero, pode, além do batismo, também o crisma. É claro que isso não se aplica para aquele que não é sacerdote. Então, diácono e leigo não pode fazer isso. Então, isso é interessante. O cano 867, no seu parágrafo primeiro, então ele vai dizer que os pais têm obrigação de cuidar das crianças para que elas sejam batizadas o mais rápido possível, ou seja, nas primeiras semanas onde nasce. E aí Dom Macir foi muito feliz na colocação que ele faz, porque o ideal é nós esclarecermos para a nossa comunidade que eles façam a preparação durante a gestação.
É até importante que seja feito esse esclarecimento, essa orientação, porque depois, às vezes, que a criança nasce, a mãe não tem com quem deixar a criança, às vezes, lá no encontro da catequese batismal, a criança começa a chorar, a mãe tem que sair e não participa, ou o pai, então, incomoda os outros que estão participando. Então, faça durante o período de gestação, porque quando a criança nascer, já, nesse caso, vai estar com a catequese batismal pronta e já pode batizar nas primeiras semanas. Gente, se é bom, eu tenho que dar o mais rápido possível para os meus filhos, né? O cânon 867, no parágrafo 2, vai dizer, se a criança estiver em perigo de morte, que seja batizada sem demora. 868, para que uma criança seja licitamente batizada, é necessário o quê? Então, vai trazer agora alguns itens para a licitude do batismo. Primeiro, os pais ou ao menos um deles, ou aqueles que às vezes do pai fizer, eles façam o consentimento, eles consintam o batismo. Dois, que haja fundada a esperança de que será educado na fé cristã católica. E o código vai dizer que se esta esperança faltar de todo, o batismo deve ser adiado. E aqui eu faço um parênteses, né? Para dizer que você tem que ter muito zelo, muito cuidado nesta hora, para não afastar as pessoas. Então, com toda a caridade, explicar para a pessoa, vamos dar um tempo, vamos preparar aqui, mas vamos batizar, tá? Vamos batizar. Não é que está negando o batismo, nós não estamos negando o batismo, mas nós estamos dando um tempo, ou seja, esse adiamento, para que realmente essa esperança não possa faltar. O cano 868, no parágrafo 2, ele diz: em perigo de morte, a criança, filha de pais católicos e mesmo não católicos, é licitamente batizada, mesmo que os pais não queiram. Ou seja, está dizendo que é lícito. Esse batismo vai ser lícito. Tá? Então a gente tem que entender isso daí. Uma outra coisa que muita gente também, às vezes, toca nesse assunto é a questão do batismo sob condição. Tá? É uma coisa que muita gente acha que não existe, que é difícil de encontrar. Eu costumo dizer que a população que nós trabalhamos do Macir, vira e mexe, a gente encontra isso. É, porque a gente apresenta a igreja, apresenta Jesus Cristo e a pessoa fala, eu não sei se eu sou batizado. Onde você nasceu? Às vezes quando é cidade pequena é fácil, mas a pessoa nasce em Recife, né? E aí não sabe a paróquia, não sabe o bairro, não sabe nada e a gente não consegue. Ela não tem vínculo com parente mais e é muito difícil, né? Então quando houver dúvida se alguém foi batizado ou se o batismo que foi conferido ele é válido, e essa dúvida permanece, mesmo depois que se faça uma investigação, deve ser conferido o chamado batismo sob condição. Ou seja, o que significa esse batismo sob condição? É como dizer, o nome da pessoa, se você não foi batizado, eu te batizo. Então, ou seja, é simplesmente isso, eu estou colocando uma condição. Por quê? Porque se quando eu digo essas palavras, aquela pessoa já foi batizada, então quer dizer que ela não está sendo batizada de novo, não está havendo simulação alguma, mas ela já foi batizada, porque nós cremos que o batismo, nós aprendemos, né, ele imprime caráter. Então ele só pode ser uma vez, não vai repetir batismos. Né? O cano 869, no parágrafo 1, ele vai dizer, quem foi batizado em comunidade não católica, não deve ser batizado sob condição, exceto se, em relação à matéria e à forma, que vocês vão ver, parece que é amanhã, né? E a intenção do batizando, se for adulto, e a intenção do ministro, mesmo que seja adulto ou que seja criança. Então, aí tem que se fazer esse estudo para verificar se realmente aquele batismo ali é válido, tá bom? Depois nós chegamos a dizer assim, a Igreja Católica no Brasil assinou um protocolo de reconhecimento mútuo do valor do batismo com duas igrejas, a Igreja Anglicana e a Igreja Evangélica de Confissão Luterana do Brasil, a ISLB. Então, o que significa isso? Nós acolhemos o batismo dessas duas comunidades cristãs, e eles acolhem o nosso batismo, também eles aceitam o nosso batismo. Tá? Agora, em relação das igrejas não católicas que batizam validamente, tá?
ou que apresentam dúvidas sobre a validade, ou que certamente batizam invalidamente, nós temos um guia ecumênico, né, da CNBB, que vai trazer essa relação. O código também no rodapé traz isso para nós, né, e é isso que nós vamos ver agora. Então, quer dizer, as igrejas, o que diz esse guia e está aqui no rodapé do código? As igrejas que batizam validamente, sem nenhuma dúvida, e não pode então haver batismo nem sob condição, ele vai dizer, primeiro, as igrejas orientais ortodoxas. Né? Não confundir com as igrejas católicas orientais que estão em comunhão com o Papa, que às vezes muita gente faz confusão. Aqui nós estamos falando das igrejas ortodoxas. A igreja vetero-católica, a igreja evangélica luterana do Brasil, a igreja evangélica de confissão luterana, a igreja metodista e a igreja anglicana, que faz parte desse protocolo. Então essas aí não tem dúvida alguma, segundo esse guia da CNBB. Depois nós chegamos às igrejas em que não se justifica reserva quanto ao rito prescrito, mas seus pastores podem ter concepções diferentes, teológicas diferentes, e que às vezes pode levar a gente a duvidar. Mas se houver garantias de que foi observado o rito, então não se pode também batizar sob condição. Que igrejas são essas? Igreja presbiteriana, aqui a presbiteriana está no plural, igreja, as presbiterianas, as igrejas batistas, as igrejas congregacionistas, a adventistas, a maioria das igrejas pentecostais, e aí ele faz um elenco aqui, Assembleia de Deus, Congregação Cristã do Brasil, a Igreja do Evangelho Quadrangular, a Igreja Deus é Amor, a Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo. Ele coloca o Exército da Salvação, que não costuma batizar, mas se fizer, quanto ao rito, é válido. Depois ele coloca as igrejas que se pode prudentemente duvidar. E aí pode fazer se o batismo sob condição. Ele coloca a Igreja Pentecostal Unida do Brasil, porque ela não batiza em nome da Trindade, né? Pai, Filho e Espírito Santo. Ela batiza só em nome de Jesus. Batiza em nome do Senhor Jesus. Então isso para nós fere a forma. As igrejas brasileiras, pode e se deve duvidar da intenção dos ministros. Embora não se possa objetar, às vezes, quanto à matéria e à forma que eles usam. Tá? As igrejas que, com certeza, batizam invalidamente, diz esse guia da CNBB. As testemunhas de Jeová, porque negam a Trindade. Certos ritos, aliás, a ciência cristã também, porque usam matéria e forma que são inválidas para nós. E certos ritos batismais de grupos não cristãos, como, por exemplo, algumas religiões de matriz africana, como a Umbanda, Quimbanda, o Candomblé, eles usam a palavra batismo, eles fazem o batismo da iniciação, mas aí não é válido. Os mórmons também, porque negam a divindade de Cristo, então, consequentemente, o papel redentor de Jesus é relegado. Então, por isso também, eles batizam invalidamente, tá bom? É bom a gente gravar bem isso, tá? Depois, nós vamos ver, não há nenhum impedimento para o batismo pelo simples fato da criança ser filha de mãe solteira ou de pessoas que estão com casos de uniões irregulares. Isso a gente tem que deixar bem claro, né? Não se nega o batismo com essa desculpa, isso não existe. E a criança, diz o cânon 870, uma criança que é exposta ou que é encontrada, achada, às vezes a pessoa coloca no lixo, ou na porta, e etc. e tal, né? Então diz que essa criança seja batizada, a não ser que, se fizerem uma investigação, descobrir-se que ela já é batizada. Caso contrário, batiza. Aí é um dos casos que poderia também se batizar sob condição, se tiver a dúvida. Né? O cânon 870 vai dizer, aliás, 871, aqui é uma situação mais difícil, mas ele reza isso. Os fetos abortivos, se estiverem vivos, que sejam batizados. Porque a gente está dizendo que ali nós estamos diante de uma vida.
E aí nós chegamos num tópico que geralmente causa muita confusão, né? São os padrinhos e as madrinhas, né? Eu fiquei muito feliz, Dom Marcílio. Eu cheguei aqui hoje, meu padrinho de batismo está ali, ó. O pessoal brinca, depois eu tenho que dar uma aula, por que que São Benedito é meu padrinho de batismo? Ninguém acredita nisso. Eu ando com a certidão de batismo para mostrar, pessoal. Padrinho, São Benedito, né? Mas vamos voltar aqui, né? Brincadeira à parte, mas não é brincadeira, é sério, eu sou afiliado de São Benedito de batismo. Então, veja bem, o cano 873, ele vai dizer, pode ser escolhido. Isso aqui muita gente não sabe. Pode ser escolhido apenas um padrinho. Ou apenas uma madrinha. Ou então, um padrinho e uma madrinha. Pode ser os dois, ou pode ser um, o sexo masculino ou um, o sexo feminino. Não tem problema algum. Não, batiza só com um padrinho. Né? Agora, esse padrinho tem que observar-se certas condições. Primeiro, escolhido pelo batizando, por seus pais, ou quem às suas vezes fizer, ou até às vezes mesmo pelo pároco. Né? Vocês lembram que eu falava do batismo de urgência ali? De repente você tem alguém ali que você chama para ser o padrinho daquele batismo que você está fazendo. Né? Ah, mas e se não tiver ninguém que cumpra esses requisitos? Pegue uma testemunha. Ele não vai ser lançado como padrinho, vai ser lançado como testemunha. Segundo, que tenha 16 anos completos. Exceto se o bispo abrir as sessões, mas 16 anos completos. Terceiro, que seja católico e que tenha os sacramentos da iniciação cristã. Porque veja bem, é um conjunto que se completa. Batismo, Eucaristia e Crisma. Fecha os sacramentos da iniciação cristã. Então, se uma pessoa que não tem esses sacramentos, como é que ela vai querer ser padrinho ou madrinha de uma pessoa que vai ser ali batizada, receber o primeiro sacramento? Que não esteja sofrendo pena canônica, imposta ou declarada. Quer dizer, imposta é quando já está sendo aplicada. E declarada é quando ainda não está sendo aplicada, mas já foi declarada a pena. Que não seja pai ou mãe do batizando. Então, o pai e a mãe não podem ser padrinhos. Tá? Se houver um batismo nessa circunstância, ele será ilícito. Pode ser até válido, mas é ilícito. Então, que não, a gente diz assim, outros parentes podem, mas deve-se evitar pegar o pai ou a mãe como padrinho. Tá? Se for de comunidade acatólica, ou seja, não católica, que seja admitido como testemunha, mas ao lado de um padrinho ou de uma madrinha católicos que cumpram as condições. É muito comum, porque aí a catequese batismal, a gente parabeniza a nossa arquidiocese pela iniciativa, tanto a matrimonial como a batismal, porque é o momento de se esclarecer as pessoas para que elas não escolham os padrinhos antes de saber. Porque a pessoa ela vai e ela se compromete. Eu quero que você seja, mas eu não sei se você é batizado, se você é católica, se você não é. E aí cria uma saia justa. Como fazer? Existem saídas. Uma delas é essa. De repente eu chamei uma pessoa que é da congregação cristã para ser madrinha de batismo do meu filho. Legalmente não pode. Ah, mas agora eu vou passar vergonha, como é que faz? Não, você vai fazer o seguinte. Você vai escolher um padrinho ou uma madrinha católico que tenha esses requisitos. Ele vai ser o padrinho. É ele que vai segurar a criança. E essa pessoa ela vai ficar junto, mas como testemunha. O nome dela vai estar ali, no, na documentação, tudo, mas como testemunha do batismo. Tá? Então, é uma das saídas que a gente desce. E os pais e padrinhos devem participar da catequese batismal na paróquia que fará o batismo ou na sua paróquia de origem. Né? Isso aí a gente, do Marcílio, citou muito bem aqui. O cano 875 e seguintes vai falar do registro. Então, a primeira coisa, antes de batizar uma criança, a comunidade tem que ser orientada. Registro. Tem que registrar a criança. Hoje, graças a Deus, tem-se essa consciência. Antigamente não tinha, né? Eu lembro o pessoal que morava na roça, deixava nascer 3, 4 para registrar tudo de uma vez, né? Hoje não. Hoje tem até multa se a pessoa tem, ela tem essa obrigação. E até para também fazer valer direitos, como no caso de afastamentos do trabalho, licença, maternidade, paternidade, etc. E tal. Então se vai fazer o registro. E aí o registro vem todos os dados necessários ali. E que isso vai fazer com que esses dados vai se constar no livro de batismos da paróquia. Então, o cano 877, no parágrafo 1º, ele fala quais são esses dados que eu devo constar lá no livro de batismo. Né? Então, é claro, eu devo constar o nome da criança que está sendo batizada, eu devo constar o nome dos pais, eu devo constar o nome dos padrinhos, eu devo constar a data de nascimento e o lugar do nascimento,
E a data e o lugar do batismo são coisas que têm que estar constado ali. O cano 877, no parágrafo 2, ele traz algumas peculiaridades. Por exemplo, uma das peculiaridades que ele traz, ele vai dizer assim, se só se sabe o nome da mãe, coloca só o nome da mãe, não coloca o nome do pai. Se por acaso a mãe sabe o nome do pai, só pode ser colocado se tiver um documento público onde conste esse nome do pai, ou que o pai assine na presença do padre com duas testemunhas, que ele é o pai. Porque caso contrário não poderia, porque a gente sabe como é que as coisas andam hoje. Então, isso é necessário observar. E uma coisa interessante que pode acontecer, que tem gente que acha que isso é impossível. Eu estou com casos assim. De repente você não sabe quem é o pai ou a mãe. Então, não coloca nem o nome do pai, nem o nome da mãe. Né? Eu estou com uma pessoa na comunidade que é surdo, mudo e cego. E nós encontramos, ele deve ter por volta de 50 anos, eu tive que entrar com um processo na justiça para ter o registro dele, e no registro dele saiu pai ignorado, mãe ignorada. Então agora ele vai, se Deus quiser, também fazer batismo e vai estar lá no livro também. Não sabe o nome do pai, não sabe o nome da mãe. São peculiaridades que às vezes acontecem em cada caso, tá? Nos casos de adoção, durante a tramitação do processo, quando somente se recebe a guarda da criança, não deve haver batismo. E explico por quê. Porque o processo ainda está tramitando, então pode ocorrer mudanças. Então se você batiza, de repente você lança alguma coisa lá, vai sair diferente depois na sentença, ao terminar o processo. Quando termina o processo de adoção, enquanto se espera os documentos definitivos, então pode-se já fazer o batismo, registrar no livro, ó, pelo menos o primeiro nome da criança, né? Sem os nomes dos pais, às vezes os demais depois pode-se complementar. Só que a gente diz o seguinte, eu já sou adepto, porque como eu adotei, eu tenho filhos adotivos, eu acho assim, é preciso a gente tomar esse cuidado de saber ali na hora que vai colocar. E também tem um outro detalhe, já encerrando, para lembrar que no caso de filhos adotivos, né, então o código ele diz assim, que de repente consta o nome dos pais sanguíneos. Só que observe-se a legislação do país. E no caso do Brasil, não se faz referência alguma. Então uma certidão de um filho adotivo, ela é igualzinha à certidão do filho sanguíneo. Não faz referência. Está escrito o nome do pai. Não está escrito pai adotivo, está escrito pai. E o nome de quem adotou, o nome da mãe, o nome dos avós, etc. Todos vão ser esses aí. E então, no caso do Brasil, a gente já se sabe que é isso. Então, a gente segue aquilo que a CNBB diz na legislação complementar. Então, nós observamos isso daí. E, por fim, né, aí uma criança recém-batizada, por acaso uma neta minha, e a gente diz, hoje te damos boas-vindas à nossa comunidade de fé. O dia do batismo é o mais importante da sua vida, pois você renasceu como filha de Deus. E que este primeiro encontro com Jesus guie a sua vida, ilumine o seu coração para sempre. Amém. Muito obrigado a todos.